galera, vamos adiantar aqui. Que o negócio não tá brincadeira, não. Beleza, agora deixa eu dar uma pausa aqui. Pessoal, como prometido, né? Era fazer a cava no pistão e cabeçote. E agora nós vamos partir para finalização, né? Não foi mexido com tacha, apenas aumentei a cava do pistão conforme ele pediu para aumentar, né? Na verdade nem foi eu quem falei nada, isso daí ele que pediu para poder aumentar a cava do pistão. Beleza, fiz o que me pediu, né? Vou achar aqui o outro guia. Galera, vai deixando o like aí para poder estar ajudando o vídeo. Se inscreva, esse guia é do lado de cá, porque já tem outro no cabeçote do lado de lá. Bom, beleza. Cabeçotezinho, tem a NPzinha nas válvulas, né? Dutozinho ficou top demais. Os dois dutos ficaram perfeitos, pessoal. Perfeito mesmo. Só para ser sincero, eu tô cortando de mostrar muita coisa, tá? Sinceramente mesmo, galera, tô deixando de mostrar muita coisa mesmo, tá? Não é brincadeira, não. Estou deixando de mostrar muita coisa. Complicado, pessoal. Complicado. Não vou mentir pra vocês, não. O negócio tá difícil, galera. Mas tá difícil. Então, começar. A bloquear um pouquinho, né? As coisas. Tem como, pessoal? Tem como eu falar que uma moto assim, do jeito que tá, ela vai render bem, sem tacha, é boa e sem um escapamento? Não, galera. Não tem, não, tá? Real aqui é um escapamentozinho maneiro e acerto da tacha, né? Para ficar maneiro, né? Mas isso daí vai das condições de cada um, né, pessoal? Vai das condições de cada um. Nós vamos dar um aperto aqui e já já a gente tá voltando aí. Mete o dedo no like aí, galera. Deixa o like aí para poder estar ajudando. Galera, nas válvulas aqui, eu vou deixar com 8-10. De folga, né? Deixar com 8-10, porque na verdade eu nem sei quanto que esse comando pede, não tem nada especificado, entendeu? Vou deixar com 8-10, uma folguinha até boa para a maioria dos comandos aí, 8-10, 10-12, né? Ficou aqui a dimensão aqui apertado, né? Galera, eu apertei o TBI lá do outro lado, né? Vou botar essa travinha aqui logo. E nós primeiro vamos virar com a vela desconectada, né? Vamos deixar a vela desconectada e vamos dar uma partida nela pra ver como é que vai ficar. Deixa eu bater aqui. Vou
bem. Tá tranquilo. Aqui tá a tela. Agora vamos dar uma partida nela, galera. Vamos ver como é que vai ficar aqui. Agora tá saindo legal na parte de cima, tá lubrificando bem maneiro, né? Agora nós vamos passar um paninho aqui onde bateu o óleo e vamos fechar a parte de cima, beleza? A gente já volta aí. E aí, galera, graças a Deus, mais uma concluída aqui, né? Vocês veem aí, escapamento original, né? Agora eu não sei, pessoal, se ele vai pôr um outro escapamento, se não vai, né? Aí eu não sei. Vou dar uma partida aqui pra vocês verem como é que ficou. Mesmo com o escape original, o comando ele bate um pouquinho de válvula, tá? O comando bate um pouco de válvula. Tá com a regulagem 8-10. Tá com 8-10 de regulagem. E deixa eu desligar aqui. Tá com 8-10 de regulagem. Vou falar com ele aí pra ele andar aí essa semana. E conforme for, se ele achar que vai ficar batendo muito, vamos tentar apertar um pouquinho mais. Mas essa regulagem aí é ideal, tá, pessoal? Essa regulagem de 8-10 é ideal. Mas é isso aí, pessoal. Muito obrigado aí a todos aí que compartilharam os vídeos, né? A todos que deixam um like no vídeo. Muito obrigado mesmo você que tá visualizando até agora, acompanhando o canal. Tamo junto, pessoal. Muito obrigado a todos vocês, aos 157 mil, quase 158. Fé em Deus que logo, logo nós vamos chegar aí à meta de 200 mil inscritos, né? Compartilha aí, pessoal. Se inscreva se vocês não forem inscritos. Tô com fome. Até agora eu não almocei. Deixa eu ver a hora. Até agora eu não almocei ainda, pessoal. Já é 1h40, vai dar 2 horas. Tô desde 8 horas da manhã nessa moto. 8h10 mais ou menos eu peguei. Então, vamos lá. Fiquem com Deus aí até o próximo vídeo.